Dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day to find our long forgotten gold. The pines were roaring on the height, the winds were moaning in the night, the fire was red, it flaming red, the trees like torches blazed with light. Misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old. Se abriu, olhei pra ela, mandei beijo, ela sorriu. Cara, não tá dando, velho. Vou ter que cortar sua perna. Não, não! Tá muito inventada! Filha da puta, coisa na perna errada, cara! Não! Agora a gente corta certo, então! Não!